Fala galera, beleza? Tô com mais um vídeo aqui pra vocês, tá? Tô com esse micro-ondas aqui, Electrolux. Vou dar uma dica aqui pra vocês. Você que tá em casa mesmo, você que conserta, tá? Quando você pega um micro-ondas, a pessoa pega, você coloca ele na tomada, ele fica nesse barulhinho aqui, ó. Ó. Estão escutando esse barulhinho? Tá vendo? Como se tivesse algum grilinho, algum bichinho, fazendo um barulhinho, tá vendo? E o que que é? Eu vou falar pra vocês. É esse buzzer aqui, tá? Esse aqui que faz os apitos sonoros aqui das teclas. E quando ele finaliza a programação, tá? Ele fica com fuga aqui. Aí você tem que fazer a substituição dele, tá? Só tira a placa aqui. Aí usa o ferro de solda, tem que ter o ferro de solda para poder fazer a retirada dele. E colocar outro, para voltar a funcionar normal, para parar com esse barulhinho aqui. Tá bom, pessoal? Então, quando vocês colocar na tomada e ficar fazendo esse barulhinho, é só tirar ele fora e colocar outro, tá bom? Esse aqui custa R$1, R$2 aqui. Até 50 centavos você acha um desse, que é bem baratinho, nas lojas de eletrônica. E para quem já conserta, de qualquer outro modelo de outra placa serve certinho, tá? Só se retirar e fazer a substituição. Beleza? Essa é uma dica rápida aí para vocês. Curte, compartilha e se inscreva no canal. Valeu?